gente! Tudo bem com vocês? Mais uma vez, muito obrigado pela participação de vocês aqui no canal. E hoje estou aqui não para falar sobre dicas, mas sim sobre curiosidade dos internautas. Por isso que eu estou, ó, bem à vontade aqui na minha casa para conversar um pouquinho com vocês. E a pergunta da Fátima Amélia, que também é diarista, gente, formada em letras, olha só, mais uma pessoa formada trabalhando como diarista. Mora em São Paulo e ela quer saber o seguinte: Humberto, quanto custa a diária em Florianópolis? O que um diarista faz e o que pode ser cobrado à parte? Bom, vamos lá, Fátima. É o seguinte: aqui em Florianópolis, o valor da faxina está entre... É bem abrangente, está entre 100, 120, 130 e vai aí na região central aqui de Floripa até 150, 170, chegando aí até R$200 a diária, ou seja, 8 horas de serviço, né? Bom, vocês viram que varia muito a questão do preço, né? É por conta da falta de padrão do serviço prestado aqui em Floripa. Realmente, há muita reclamação desse tipo de serviço aqui em Florianópolis, né? Pela dificuldade de encontrar alguém com compromisso e de confiança, né? Então, tem muita gente aí que paga mesmo R$200 ou até mais em alguém que trabalhe bem, que seja compromissada e de confiança. E que leve uma boa energia para casa, enfim, um profissional de qualidade e respeito, né? Por isso que as faxinas aqui, elas costumam atingir um valor mais elevado do que outras cidades do nosso país. Inclusive, alguns bairros aqui de Florianópolis, os mais nobres, já ouviu falar de Jurerê Internacional? Então, gente, a faxina lá, a diária chega a passar de R$300, né? Chega a custar até 350 ou mais, viu? Dependendo do que tem que ser para ser feito. Mas são mansões, né, gente? Mansões não é um apartamentozinho de 2, 3 quartos, né? São o dobro, triplo de quartos. Sem falar a quantidade de banheiros. Então, talvez você precisaria de uma equipe. Sozinho, não sei. Nunca limpei uma casa em Jurerê para falar para vocês. Mas eu faço essas faxinas aqui na região próxima ao centro de Florianópolis e bairros ao entorno, né? Eu comecei com R$150, eu fiz uma pesquisa quando eu cheguei aqui, perguntei para algumas pessoas, né? Ah, quanto custava as faxinas, e elas me falaram isso: ah, Humberto, 100, 120, 150. Aí as pessoas falaram assim: ah, as faxineiras boas chegam a ganhar até 180, 200 reais. Aí eu pensei: bom, se as faxineiras boas conseguem ganhar até 200 reais, eu vou lutar por isso. E aí, me lancei como diarista com o preço médio de 150, o que já é relativamente bem pago. E fui batalhando, conquistando meu espaço, mostrando meu serviço, trazendo aí qualidade, novidade nas minhas faxinas. E hoje eu consegui o meu teto aí de R$200 a diária. Gente, diária são 8 horas de trabalho, ok? O tempo de trabalho de um diarista são de 8 horas. Por quê? Diarista não ganha hora extra, não tem carteira assinada, é autônomo, não tem problema nenhum passar desse horário. Mas o recomendado é o tempo de 8 horas, né? Porque quem trabalha com carteira assinada ganha por 8 horas de trabalho. Por que que eu vou trabalhar 10, 12 horas sendo que eu não ganho hora extra? Eu ganho aí serviço extra, cansaço extra. Não, então eu tento otimizar o máximo possível o meu serviço para que eu desempenhe ele com muita qualidade em 8 horas. Por isso, eu levo essa mochilinha aqui comigo, gente. Tem vários segredinhos, truques, tudo que possa aí otimizar o meu trabalho e fazer valer a pena esse valor que as pessoas me pagam. Bom, segunda pergunta da nossa queridíssima Fátima Amélia: o que um diarista faz? Gente, um diarista faz a limpeza da casa, único e exclusivamente, né? Algumas pessoas pedem para fazer coisas além, o que pode ou não ser cobrado à parte, dependendo, gente, do bom senso de ambas as partes. Por exemplo: Humberto, você passa roupa? Gente, não, eu não ofereço, não está incluso na minha diária passar roupa. Eu odeio passar roupa, eu não passo nem as minhas roupas, gente, então não está incluso na minha faxina passar roupa. Outras faxineiras incluem esse tipo de serviço, então depende, né? Se você vai só fazer faxina, então vai lá, limpa,
Caso a pessoa queira que você passe a roupa, você pode sugerir a ela que te contrate um outro dia para ir lá só passar a roupa. E aí é pago um valor à parte, né? Então, gente, voltando ao que um diarista faz, limpeza. Limpeza da área interna da casa. Ou se tiver quintal, área externa também. Mas já me surgiram alguns casos curiosos. Por exemplo, pelo fato de ser um homem limpando a casa, as pessoas também acham que eu sou um marido de aluguel, né? E não, eu só faço limpeza. E aí joga pra mim, por exemplo, uma pia pra desentupir, né? Uma parede pra pintar. Já me perguntaram se eu limpava a caixa d'água. Já me perguntaram se eu fazia limpeza de telhado, gente. Mas não, não, para tudo, gente. Eu sou um faxineiro, um diarista, né? Então eu faço a limpeza da casa. Limpar telhado, não. Limpar caixa d'água também, não. Parte elétrica, hidráulica, mecânica também não, tá? Só limpeza doméstica. Então é isso. O que pode ser cobrado à parte é a questão de roupa. Você pode cobrar a parte sim, se não der tempo mesmo. Ou se você acha que é muito serviço para fazer em 8 horas, pode cobrar a parte sim, voltar um outro dia. Aqui em Floripa, quando eu comecei a trabalhar, algumas pessoas, eu vi que isso era comum, né? As pessoas não limparem os vidros durante a faxina, né? Ah, Humberto, você também limpa vidros? Você também limpa isso ou aquilo dentro de casa? Eu falo, gente, é o seguinte, eu forneço 8 horas de serviço, né? O que eu tiver que limpar dentro dessas 8 horas, eu vou limpar, né? Além disso, a gente pode combinar um outro dia. Então vai do bom senso de quem vai me contratar. Se é uma casa muito grande, eu chego na casa do cliente e a gente conversa para priorizar. Então tem clientes que eu vou quinzenalmente. Então em uma quinzena eu faço toda a faxina pesada dentro de casa. Na outra quinzena eu faço uma faxina mais leve. E com o restante do tempo eu faço a limpeza dos vidros. E aí na outra quinzena volto, faxinão na casa e deixo os vidros, né? E isso vai de bom senso de cliente para cliente, né? O importante é que as duas partes fiquem satisfeitas e que o diarista ele não se sinta sobrecarregado, porque isso pode interferir na qualidade do serviço. Beleza? Então é isso, gente. Se tiver aí mais alguma dúvida, mais alguma curiosidade, pode mandar pergunta para mim. Vou tentar responder aí o mais coeso e sincero possível, tá? Então, gente, muito obrigado pela atenção de vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Ah, não deixei de deixar o comentário em quanto custa a faxina aí na sua cidade. Beleza? Compartilhe com seus amigos e com todo mundo. Tchau! Até o próximo vídeo.